tarde a todos. Hoje nós vamos observar a função sintática de predicar, o termo essencial da oração, tal qual o sujeito que nós já estudamos. Ok? Devo dizer a vocês que, particularmente, eu discordo de algumas definições do predicado como a função sintática que revela a qualidade do sujeito ou a ação dele. Isso porque nós devemos considerar que nem sempre existe o sujeito na oração. Às vezes nós temos a classificação, o sujeito como inexistente ou oração sem sujeito. Se a gente fosse atribuir um significado para o predicado, ou seja, a qualidade dada ao sujeito, a ação que é realizada ou sofrida pelo sujeito, nós descartaríamos a possibilidade do predicado quando se ausentasse o sujeito. E isso, em verdade, não é possível. Existe predicado mesmo sem haver sujeito. E nessa possibilidade, se a gente indicasse uma conceituação dessa, então a gente teria que dizer que o predicado é tudo que qualifica o sujeito, são todas as ações atribuídas ao sujeito, sofridas ou realizadas, e tudo aquilo que pode o predicado ser na ausência do sujeito. Pode ser um fenômeno de natureza, pode ser uma indicação de duração do tempo, pode ser um sentido de suficiência. Então, esse conceito de predicar, que busca uma relação de sentido com o sujeito, atribuindo ação ou qualidade, ela é parca, ela é insuficiente, porque ela abre para uma conceituação que tem uma variação enorme quando, ausente, quando o sujeito está ausente, por exemplo. Então, o ideal é nós buscarmos uma definição mais matemática do que seja o predicado. Observe essas frases aqui. Amélia fugiu de casa. Sujeito, Amélia, elemento que gera uma concordância para o verbo, certo? Então, sujeito está aqui, predicado está aqui. Tudo que não é sujeito na oração é predicado. Olha isso aqui, o sujeito ocupa agora. Admiramos o seu talento. Que é o sujeito nosso. Embora ele não esteja escrito na sentença, ele gera um indicativo para a concordância do verbo. Você o descobre exatamente para dessa forma verbal. Sujeito oculto. O resto, que não é sujeito, é predicado. Olha a situação do sujeito determinado. Roubaram aquele sorriso de criança. Verbo na terceira pessoa do plural, sem referência anterior ou posterior do sujeito. Isso faz que nós tenhamos a compreensão que isso é um sujeito determinado. Você pode indicar a ação, mas você não pode revelar o sujeito, você não pode indicar o sujeito, por aquelas razões, por cumplicidade, por desconhecimento, por generalidade. Enfim, sujeito está de um lado, predicado está do outro. Aqui, Marta e Magali decidiram resolver a situação. Sujeito aqui é um sujeito composto, tem mais de um núcleo. Portanto, ele gera uma concordância para o verbo, para a opção verbal. Mas veja, retirando esse sujeito composto, o resto é predicado. E mesmo nas situações em que o sujeito é inexistente, o que não é sujeito na oração é predicado. Portanto, vamos pegar uma definição mais relacional do que seja o predicado. Ao mesmo tempo, também mais matemática. Veja que em todos os casos aqui, o predicado é o quê? Oração menos sujeito é igual a predicado. Isso por quê? Porque um dos conceitos da oração é esse aqui. A oração é igual a sujeito mais predicado.
aqui na sua cabeça, você sempre vai acertar o que é o predicado. Ok? Ah, mas e o vocativo, professor? Lembrar que o vocativo é um termo fora da oração, não faz parte nem do sujeito, nem do predicado. Portanto, é um termo não oracional. Tá? O que conta é o sujeito e o predicado. No caso, sujeito inexistente, né? Ou seja, de oração sem sujeito, obviamente, toda oração é definitivamente igual ao predicado. Ok? Então, o conceito mais fácil, mais ágil e que sempre vai estar correto é esse aqui. A oração menos sujeito é igual ao predicado. Não importa se o sujeito é uma qualidade, se o sujeito é uma ação sofrida pelo outro, se o predicado, me perdoe, não importa se o predicado é uma qualidade, se o predicado é uma ação sofrida pelo sujeito, se o predicado é uma ação realizada pelo sujeito, importa que o predicado é oração menos sujeito. Tudo na oração que não é sujeito é predicado. Certo? Bem, e como classificar o predicado? Devo dizer a vocês que o que eu vou falar aqui, nessa terceira coluna, vai depender de outros assuntos que nós vamos ministrar logo em seguida. Né? Ou seja, não tem como eu falar sobre isso aqui sem tocar em transitividade verbal e a classificação do verbo quanto à precisão do seu significado também. Então, outros elementos sintáticos também vão começar a aparecer a partir dos assuntos de transitividade verbal. Né? Do assunto de transitividade verbal. Classificação do predicado. Tá? Ó, só para vocês observarem, a classificação do predicado se faz da mesma maneira que se faz a classificação do sujeito, pela identificação do núcleo. Né? Então, se o núcleo do predicado é um verbo nocional, o predicado é verbal. Ah, professor, o que são verbos nocionais? Os verbos nocionais, como a gente vai ver a seguir, são verbos que imprimem uma maior precisão no seu significado. São verbos que são transitivos e intransitivos. Ah, professor, mas ainda não falou de transitividade, então aguarde. Na próxima aula eu estou falando logo a seguir, para que a gente retorne à classificação do predicado. Por exemplo, na sentença, o sargento chamou a tropa, o predicado é verbal porque o núcleo é um verbo nocional. Tá? O predicado é nominal quando o núcleo do predicado é o predicativo do sujeito. Ou seja, na expressão Roberta está alegre, o núcleo aqui do predicado é o predicativo do sujeito, logo o predicado nominal. O predicado é verbo nominal quando possui os dois núcleos, o núcleo que é verbal, o verbo nocional, e o núcleo que é nominal, que é o predicativo. Então você tem o verbo nocional mais o predicativo do sujeito ou do objeto. Mas se você ainda nem falou que é objeto, calma, próxima aula, estou referendando tudo isso aí, estou reconfirmando, ensinando e confirmando esses assuntos para vocês, para a gente poder retornar à classificação do predicado, ok? Aqui você tem, ó, Messi e Stella chegaram de trem cansadas, dois núcleos, verbo nocional, predicativo do sujeito, ok? Próximo. Julguei perversa a sua tia. Você tem o verbo nocional e o predicativo do objeto. É óbvio que vocês não vão aprender isso aqui logo, porque a gente vai ter que passar por verbo nocional, verbo transitivo direto, verbo transitivo indireto, verbo transitivo direto e indireto, verbo ligação, verbo intransitivo, objeto direto, objeto indireto.
sobre verbos transitivos, vamos falar sobre verbos intransitivos, vamos falar sobre verbos de ligação no assunto transitividade verbal, vamos falar sobre verbos nocionais, verbos não nocionais, a classificação do verbo quanto a precisão do significado, certo? E nesse momento vamos focar também em objetos, sejam diretos, indiretos, né, e predicativos, sujeito, objeto. Ok? Então assista a próxima aula para que a gente possa retornar aqui com mais cuidado, com mais precisão.